quanto você baixou? Tô baixando quase 6 décimos. Ah. E 8. No distinto do médio a gente bota um duro. Lá no final ah, do eu tô sem som, véi. Sem som? Já tomei aviso. O cara já tomou 3 segundos aqui atrás, Thiago. Mano, os caras tão muito rápido de reta, cara. Eu de pneu macio não tô conseguindo chegar nos caras, velho. O cara tá torrando pra ir pra cima de você, velho. Deixa ele torrar, filho. O cara aí da frente perdeu o DRS? Perdeu. Na realidade eu tava sem e ele chegou em mim. Só que eu acho que ele já tá com pouca bateria. Mano, que porra é essa? O pneu do nada começa a escorregar pra todo lado. Olha isso, cara. O pneu tá quente? Beleza, também aviso. Cara, se você sentir que tá com um pace melhor, mano, você me avisa que eu. Eu vou. Ai. Tá uns malucos aqui, mano, se trava. Eu vou torrar pra te passar, eu acho, se eu conseguir. Nossa senhora, mano, o carro tá podre. É, eu vou torrar aqui, ó. Passa pelo dentro, pode passar por dentro. Ah, merda, velho. Mano, tem um doido aqui, entrando por fora. Aí o outro vindo por fora também, que isso, cara? Você tá doido, filho? Ah, meu Deus do céu. Os caras, mano, os caras metem louco demais, velho. Ah, mano, ah, dá preguiça, rodei ainda, velho. Eles são muito impacientes, velho. É. Deus, rodei. Morri. Ah, foda-se, na moral, mano. Na moral. Teve um incidente que resultou em destroços soltos da pista. Por sorte, os fiscais conseguiram limpar a tempo. E não planejaram. E 5 segundos no box. Ó, o Levi
tá piscando até a alma. Teve um incidente na pista. Ai, meu senhor. E agora? Ai, mano, eu não vou parar. Não vai fazer diferença nenhuma pra mim. Você tem como parar, mano. O macio tá uma merda, tá ligado? Só pode avisar. O safety car vai relargar meio torto. Porque a gente tá tudo muito longe. Pô, não vou ganhar essa posição dos caras, velho. Só tá pagando 5 segundos, mano. Mas tem muito cara com punição na minha frente aí que eu me dou bem, porque eu tô zero. Os caras tão chegando pra me dar uma volta, mano. Volte a acelerar, gere algum calor nesses pneus. Pra você ter uma ideia, eu já tô correndo, velho. Eu tô contra o cara aqui já.